sensação que eu estou sentindo nesse momento é incrível. Porque os três jogos que teve aqui antes, eu não pude jogar porque, por causa da negócio de inscrição. E hoje, graças a Deus, eu pude jogar e pude ajudar minha equipe. E graças a Deus, demos mais um passo longo para desclassificar. Antes de vir para cá, eu estava no Náutico e eu perdi minha avó. E eu prometi para ela que, para onde eu fosse, quando eu fizesse gol, ia lembrar dela. E hoje não foi diferente, fiz gol e lembrei dela. Invicto, né? Com 12 pontos, 100% de aproveitamento. Exato, um jogo que a gente sabia que seria muito difícil, né? A equipe que vinha vencendo também todos os jogos. Graças a Deus fizemos um grande jogo. A equipe se ouve com entrega muito grande, né? A gente sabe que o desempenho ainda não é o desejado, mas os resultados estão vindo e isso é o que é mais importante. A gente vai organizando a equipe durante a competição e, se Deus quiser, a gente vai galgar a nossa classificação com força, com determinação, né? É isso que é o que move o ABC, né? Um time de força, de garra, de raça. É isso que o torcedor gosta, isso que o povo gosta de ver quando o ABC entra em campo. Agora a gente tem um período grande, a gente não pode deixar cair nesse período não, entendeu? A gente tem que descansar. Mesmo que é próxima quarta, uma semana, descansa. Teve neguinho aqui que sentiu o jogo. Eu que não fiz quase nada, senti, velho, lá atrás. Imagina os caras que estão correndo. Então vamos descansar. Pezinho no chão, que de novo, a gente não ganhou nada. Ninguém não ganhou nada. Descansa. Próxima quarta, outra batalha do caralho com a gente. Partida aí do caralho, velho. Vamos pra mais, vamos levar. Gente, foi foda. Se faltou qualidade no jogo, rapaziada, a gente teve vontade, cara. A gente teve vontade, cara. E aí isso aí tem que ter toda a partida, cara. Toda partida tem que ter vontade, independente se vai ter qualidade ou não. A gente tem que ter vontade. Isso aí, Danielzinho. Isso aí, Danielzinho. Isso aí, Danielzinho. Vamos fechar. Um, dois, três. Pai nosso que está no céu, santificado. 1, 2, 1, 2, 1.